Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos a mais uma noite aqui no CX Now. Hoje eu tenho a honra de receber a Fátima Gerulim. A Fátima Gerulim, ela é diretora executiva assistencial do Hospital Alemão Oswaldo Cruz e também diretora da Faculdade de Educação e Ciências da Saúde. Fátima, seja muito bem-vinda. Eu estou muito feliz de você ter aceitado o nosso convite. É uma honra para mim. Eu quero publicamente deixar registrado aqui que você é uma das profissionais da área de saúde que eu mais admiro e mais tenho carinho. Então, foi uma felicidade só aqui na Flow quando você aceitou o nosso convite. Então, é uma honra. E se preparem, gente, se preparem, porque a experiência e o conhecimento que a Fátima tem é uma aula para a gente. Obrigada, viu, Fátima? Eu que agradeço, Cláudia. Eu que agradeço. Obrigada. Fátima, faz um favor para mim, me explica, conta para a gente um pouquinho... quem é a Fátima, sua trajetória profissional e também sobre o AOC, né? O Hospital Alemão Oswaldo Cruz e essa história linda e longa do AOC, né? Bom, boa noite a todos. É uma satisfação enorme para mim poder ter essa oportunidade que a Cláudia está me proporcionando, eu diria que proporcionando ao Hospital Alemão Oswaldo Cruz, já que eu estou falando aqui em nome de uma grande instituição, né? Mas a Cláudia já me apresentou, meu nome é Fátima, eu sou enfermeira, eu tenho toda a minha carreira dentro do Hospital Alemão Oswaldo Cruz, eu fui estagiária lá, não vou nem falar em que ano foi, faz bastante tempo. Fui bem aculturada nessa instituição, né? E toda a minha história, então, meu percurso profissional é dentro desse hospital. Então, o Hospital Alemão Oswaldo Cruz é uma instituição privada, filantrópica, fez agora no dia 26, completou 123 anos de existência, é um hospital bastante antigo, né? E é um hospital que basicamente atende pacientes de alta complexidade, um grande foco na área de oncologia, e nós estamos com duas unidades hospitalares, né? Temos também, fazemos gestão de um hospital público em Santos, que é o Hospital dos Estivadores, e trazemos o conceito, né, do que é o Hospital Alemão Oswaldo Cruz em todas essas unidades, com uma perspectiva aí de crescer ainda mais, né, ter unidade ambulatorial e tudo. E eu, então, sou responsável pelas áreas de enfermagem, fisioterapia, nutrição, farmácia, em todas as unidades do hospital, né. Muito obrigada mais uma vez, Cláudia. Isso, eu que agradeço. Fátima, me conta uma coisa. Me passa a sua visão sobre o que é a experiência do paciente para você e para o AOC, né? E essa perspectiva, porque a gente sabe que o AOC é muito reconhecido por todo esse cuidado, esse modelo assistencial e tudo mais. Conta para a gente um pouquinho. Pois é. O paciente para vocês. Hoje em dia se fala muito na questão da experiência do paciente, né? É um conceito com domínio em várias áreas, né? Seja a experiência do cliente, seja a experiência do paciente. E, na verdade, no Hospital Alemão Oswaldo Cruz não é diferente. A gente também tem, obviamente, uma compreensão que a experiência do paciente é algo muito amplo, né? Que antecede, obviamente, a vinda da pessoa para dentro da instituição no momento que ela vai, de fato, experimentar, ter uma experiência assistencial no momento que interna, por exemplo. Começa muito antes, desde o acesso a informações, a como ele tem acesso a agendamentos, né? Como o hospital se expõe na mídia. É um contexto muito grande, né? Tem todas as questões... vamos dizer assim, não é periféricas, assim, daquilo que é até no pós-alta, quando a pessoa tem uma experiência hospitalar, então a experiência digital tem um contexto enorme. E o Hospital Alemão Oswaldo Cruz já vem, nos últimos anos, também se voltando para uma preocupação em todos esses aspectos do que é a experiência do paciente, mas eu, particularmente, tenho uma experiência grande, tenho uma paixão pelo tema e trabalho muito para isso, que é a questão da experiência do paciente no momento realmente do cuidar, que é quando ele entra dentro de um hospital que vai lá para um leito hospitalar. Então, nós temos diversas iniciativas em vários aspectos da experiência, mas eu, particularmente, me aprofundo bastante na questão da experiência do cuidar, dessa relação que a pessoa tem no momento que ela interrompe uma vida, né, no seu cotidiano, a sua vida do trabalho, com a família, e passa por uma transição, muitas vezes é uma transição dentro da instituição hospitalar, e depois volta para a sua rotina. Então, essa experiência...
ela é riquíssima, né? Então, nós dentro do Hospital Alemão Oswaldo Cruz temos feito bastante, temos tido bastante iniciativa, mas tenho certeza que tem muitas outras aí que a gente ainda pode fazer, né? Então, nossa grande experiência e um dos meus objetivos tem sido muito divulgar aquilo que a gente faz e aprender com a própria comunidade o que se espera no momento que você precisa de uma internação, em unidade de internação ou numa terapia intensiva, né? Além disso, sempre levando em consideração a família do paciente. Grande parte das pessoas, no nosso contexto, na nossa experiência, eles permanecem com o familiar dentro do hospital. Então, ele também é entendido como o centro do cuidado, né? Paciente e família. Então, tem muita história para a gente falar, muita experiência para a gente poder trocar nessa relação, né? Do que é a experiência do cuidar, né? Muito legal, muito legal. E Fátima, o AOC, e gente, eu vou falar, é o Hospital Alemão Oswaldo Cruz, mas eu vou falar sempre AOC aqui para reduzir o tamanho, e porque é conhecido como AOC mesmo, né? O AOC, ele é reconhecido por esse modelo assistencial, né? Que vocês têm, que é muito forte, muito bem estruturado. E conta pra gente um pouquinho o que que é o modelo assistencial, como é que vocês garantem esse modelo assistencial em todas as frentes dentro do hospital? Pois é, o hospital de fato, Cláudia, ele historicamente ele tem um reconhecimento pelo acolhimento, pela relação, pela questão humana, né, do cuidar. Ele tem mesmo isso na sua tradição. Bom, então como eu vivo lá, agora eu vou acabar abrindo o jogo, eu tô lá um pouquinho mais de 30 anos, né, não na função que eu Vivo tô. lá é ótimo. Eu vivi grande, 60% da minha carreira eu estava na área assistencial direta, né? Uma parte gestão, outra parte assistindo paciente, e de fato a gente tem essa tradição. E uma coisa que sempre me instigou era saber disso, mas falar assim: puxa vida, mas como é que a gente tangibiliza isso? Como é que a gente descreve? Como que a gente vai deixar marcos na história do hospital para mostrar que de fato isso era ou não uma verdade? Né? Então, isso nos estimulou enquanto equipe do hospital. Eu liderei sempre esse processo, mas de qualquer forma, você não faz nada sozinho, é uma equipe enorme, né, que tem que ser convencida disso, né? Que nós decidimos fazer uma descrição, estruturar o que era a forma de entrega do cuidado, que é o chamado modelo assistencial. O que é modelo assistencial? Nada mais é do que a maneira como você organiza os recursos tecnológicos, humanos, tudo aquilo que você tem para entregar o cuidado ao paciente, né? Então, nós começamos aí uma trajetória, eu diria que lá por 2008, 2009, com essa preocupação e esse interesse em formatar, descrever o que que era esse modelo, até para poder divulgar, ensinar, disseminar para outros hospitais, porque não adianta a gente ter grandes conhecimentos e não divulgar isso, não conseguir inspirar, inclusive, outras instituições, outros profissionais, para que eles busquem um modelo também, né? Isso não faria muito sentido. Aí começamos a estudar, a analisar nossa própria cultura, a filosofia da instituição, né? E aí a gente conseguiu fazer uma descrição do que é esse modelo assistencial. A gente começou nessa reflexão e a buscar teorias que conseguissem embasar aquilo que a gente queria deixar definido na nossa história de como é a entrega do cuidado ao paciente, e a gente chegou a algumas conclusões e fez então essa descrição do que é o modelo assistencial. Isso levou um tempo razoável, nós começamos a descrição mais objetivamente lá por 2013, 2014, né? Foi feito toda uma estratégia de treinamento de toda os profissionais que estavam já trabalhando dentro do hospital, e aproveitamos uma oportunidade que estava crescendo um prédio, é a torre mais nova da Unidade Paulista, onde nós abrimos em torno de umas 9 unidades de internação, e fomos contratando pessoas e formatando, vamos dizer, os treinamentos comportamental e técnico dentro daquele modelo, né? Então foi um trabalho, uma experiência espetacular, mas isso levou em torno de um ano e meio, né? Foi uma mudança grande, de alguma forma, tinha condutas específicas que fazem parte desse modelo, e a gente precisava fazer com que as pessoas acreditassem isso para elas poderem aplicar, né? Então a gente sempre levou em conta duas teorias importantes. Uma delas é o cuidado baseado no relacionamento, que é de uma enfermeira americana, que é o Relationship Based Care, que nada mais é do que a gente levar os conceitos da entrega do cuidado baseado em três relações. A primeira delas é qual é a relação que eu tenho comigo mesmo, como é que eu me cuido
para eu estar bem e cuidar bem do outro. A segunda é a relação com os demais profissionais da equipe. Ninguém trabalha sozinho dentro de um hospital, em nenhuma categoria profissional. A gente tem que trabalhar em equipe e tem que trabalhar bem. E o terceiro relacionamento, que é com o paciente e a família. Então, são várias iniciativas voltadas para esses três relacionamentos que ajudam num dos pilares do que é a teoria do modelo assistencial. E o segundo conceito, parece que é simples na hora de a gente descrever tudo isso e aplicar, tem muita coisa, né? Mas é o conceito do profissional referência. Então, nós temos estratégias para fazer com que todos os profissionais, eu não estou falando do profissional médico, porque, na verdade, isso já é na nossa própria cultura. Se você chegar para uma pessoa que está internada e perguntar para ela assim, quem é seu médico? Ela fala prontamente o nome desse médico. Se você perguntar para o paciente, quem é o seu fisioterapeuta? Quem é o seu enfermeiro? Quem é o seu nutricionista? Talvez ele não saiba, né? Mas nesse conceito, a ideia é fazer com que grande parte, ou todos, se possível, os profissionais que cuidem desse paciente sejam o mesmo desde a internação até o momento da alta. Então, se o enfermeiro da manhã cuida dele hoje, ele vai ser o mesmo que cuida amanhã, depois, depois, depois. Porque tem um vínculo na relação do cuidado baseado no relacionamento, que a ideia é estreitar a relação entre quem cuida e paciente e família. E você só vai conseguir isso quanto mais tempo você expor o profissional e aquele paciente, né? Então, isso vai desde a organização do time assistencial, os profissionais, a equipe multidisciplinar, enfermeiro, técnico, fisioterapeuta, nutricionista, farmacêutico, psicólogo, eles fazem parte por times nos andares, né? Não é entendido como departamentos separados. Eles fazem parte do mesmo grupo, fazem parte de uma mesma escala e atendem os mesmos pacientes, né? Tem várias estratégias aí, mas é para fazer com que a gente consiga estreitar a relação, né? Isso vai, nós fizemos até estudos, eu fiz o meu doutorado baseado nisso, inclusive, comprovando muitos dos aspectos do modelo assistencial, o quanto isso é benéfico, né, para o paciente, para a família, e o quanto isso, de alguma forma, também vai fazer com que o paciente estabeleça um vínculo com os profissionais. E, aliás, abrindo parênteses, não é incomum um paciente, quando retorna para a instituição, falar, eu quero ir para a unidade tal, tem lá a enfermeira Kátia, que eu gosto muito dela, eu quero que ela cuide de mim. Eles se vinculam aos profissionais, né? Muito lá no passado, isso não era muito bem visto. É curioso, né? Eu vivi isso até na minha carreira. A ideia não era que os pacientes tivessem um vínculo muito grande com os profissionais, entendendo que todos poderiam fazer tudo, né? Só que na relação humana, e a gente entende isso depois de muito tempo de estudos e tudo mais, que o estreitamento da relação, manter a confiança, né, conseguir ter esse vínculo, é muito mais satisfatório, né, para quem está recebendo aquele cuidado. E isso eu também não tenho dúvida que acaba sendo até um diferencial, pode ser uma questão estratégica, inclusive, da empresa hospital, para atrair os pacientes, né? É muito bacana, ninguém quer ser internado no hospital. Mas é muito provável que todos nós seres... Por que antes não, isso não era muito bem visto assim? Na época que eu me formei, que já faz um tempinho, a gente tinha uma coisa assim de que não pode ser assim, só o fulano que sabe pegar o acesso, a veia daquele paciente. O paciente tem que permitir que todo mundo experimente, todo mundo é bom. Mas não é isso, a gente não está falando quem é bom ou quem é ruim tecnicamente, né? É que é bom, se a gente se colocar no lugar, muitas vezes, nessa posição de paciente, né? Se eu confio em alguém, inclusive tecnicamente, ou no conhecimento que ela tem, ou na relação que eu gosto de conversar com ela e tal, eu vou me sentir melhor naquela estrutura que é um hospital. Ninguém vai prazerosamente para um hospital. Eu diria que só os profissionais, eu vou com muito prazer para o meu trabalho. Mas, enquanto paciente, a gente não quer passar por aquela situação. Então, quanto mais eu tiver uma relação boa e agradável naquele processo assistencial, melhor vai ser para todo mundo, inclusive para o profissional, né? Quantas vezes eu como enfermeira, tive várias situações de trabalhar um domingo, o dia inteiro num pronto-socorro, e eu sairia felicíssima quando eu percebia que eu tinha conseguido acalmar uma família, coisas muito simples até, né? Você faz milhões de coisas no pronto-socorro, mas coisas muito simples, que você se sente valorizado por melhorar a emoção de alguém, o sofrimento de alguém. Então, tudo isso é benéfico bilateralmente, né? Então, esse é o modelo assistencial. Eu tô com esse livro aqui. Gente, esse modelo assistencial que a Fátima tá falando, ele tá aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir ver direitinho, mas deixa eu só tirar aqui.
É esse modelo aqui, né, Fátima? Esse Isso. livro, ele tem à venda ou não? As pessoas conseguem encontrar? Sim, principalmente em algumas livrarias, mas na própria editora Ateneu, no site da Ateneu, eles vendem o livro, né? Então, o Ateneu. livro, ele descreve o que é, ele tangibiliza como colocar na prática aquilo que é modelo essencial. Aliás, deixa eu contar uma rapidinho, Cláudia, mas uma experiência muito interessante. Adoro, pode contar tudo, adoro. Sabe que quando nós lançamos esse livro, eu fui convidada já, eu e a equipe, para ir para várias regiões do Brasil divulgar isso. Ajudamos vários hospitais públicos, né, dentro dos projetos da sustentabilidade, várias regiões do Brasil. Mas algo muito interessante, eu fui convidada para ir para Cabo Verde, numa ilha que faz parte do continente africano, né, uma ilha com recurso muito pequeno, muito, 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 mas eu fui convidada numa semana de enfermagem e apresentar para os enfermeiros daquele hospital, na Ilha de Santiago, o que era o modelo assistencial. Eu fiquei encantada, eram pessoas com tanta vontade de fazer melhor para o paciente, mesmo não tendo recursos, recurso Legal. financeiro, material, um recurso humano pequeno, mas tão entusiasmado que eles estavam querendo construir o seu próprio modelo assistencial. Então, foi bacana apresentar aquilo que a gente tinha para inspirar o outro. Isso é extremamente gratificante, né? Então, você poder. E eles falam a língua portuguesa, né? Então, foi uma oportunidade. Então, é legal também a gente pensar que quando a gente escreve um livro, você vai conseguir atingir outros lugares que falam a mesma língua, e isso chegou, né? E outra coisa, isso prova que esse modelo assistencial aqui, ele não é para grandes instituições somente. Ele, independente do porte, da estrutura e tal, você consegue aplicar esse modelo aqui, né? Sim. Sim, e você, com certeza, cada instituição vai adaptar a sua realidade, né? Não é algo estanque. Ele pode se inspirar em muitos dos conceitos e adequar para aquela sua realidade, né? Isso interfere muito, obviamente, tem muito a ver com a cultura daquela instituição, como a equipe assistencial é entendida para quem dirige a instituição. Tem muita coisa que vai interferir. Mas se você conseguir inspirar um grande time para desenvolver um método que vai colocar o paciente e a família no centro, isso você já ganhou muito, né? Você já fez um grande benefício para a comunidade, né? Para as pessoas, né? É Muito muito bom. bom. Agora, Fátima, você disse que na construção desse modelo assistencial, uma das teorias que você utilizou foi uma teoria baseada no relacionamento, né? Agora, Isso. me conta uma coisa. Uma instituição de saúde, até por causa da segurança do paciente, ela tem muitos protocolos, muitos controles, né? Associado a isso, a gente tem muita questão de jaleco, de títulos e tudo mais. Como é que a gente quebra isso tudo para Pois poder estabelecer um relacionamento e uma conexão mais humana e mais emocional com o paciente, com o familiar? é. Pois é, isso é bem interessante. Sabe que isso depende muito da cultura de cada, da história e da cultura de cada instituição, né? Mas olha só, eu particularmente acredito que isso vai muito dos exemplos que a gente tem de pessoas já aculturadas naquele lugar. Então, quando entram profissionais novos para trabalhar, eles têm que ser imersos naquele conteúdo, entender o que é. Você tem que fazer com que ele, de alguma forma, se seja sensibilizado com a importância que tem ele ter uma relação de confiança e estabelecer um vínculo com os pacientes, né? Então, por exemplo, parece que é muito simples e muito fácil falar, bom, mas o hospital sempre vai colocar o paciente e a família no centro. A relação de vínculo é óbvia, não é? Né? É uma pena que a gente não está aqui numa oportunidade de fazer uma grande discussão aberta. Eu adoraria, aliás, eu faço isso com algumas pessoas quando começa a gente uma conversa, né, na relação de paciente e família. Eu gostaria de perguntar para as pessoas que estão aqui nos ouvindo e perguntar assim: por que que você acha que um familiar não pode ficar dentro de uma UTI com um paciente? Eu já ouvi cada Você pode coisa, Cláudia. responder no chat, o pessoal pode colocar aqui no chat, eu vou te passando. Vamos fazer uma pesquisa aqui, tá, gente? Quem está assistindo agora, se quiser escrever aí no chat por que essa pergunta que a Fátima trouxe, Por que que você acha? por que o familiar não pode ficar dentro de uma UTI? É isso? Isso, 24 horas. Isso faz parte da cultura nossa, talvez, brasileira, não sei, ou da cultura estabelecida dentro daquele hospital, né? Não é protocolo de segurança? Não, não é, não é. Existem situações, sim, de isolamento, por exemplo, numa situação de um paciente com COVID, que você
de uma maneira... Tem exceções ainda. Você não vai deixar alguém ficar 24 horas. Mas eu volto a dizer, há exceções, né? De uma maneira geral, por exemplo, na nossa UTI, no Hospital Alemão Oswaldo Cruz, o paciente pode a família pode permanecer 24 horas com o paciente. Existem os horários de visita, porque você não vai ficar com 5 pessoas, né, dentro do quarto lá do paciente da UTI, dentro do box, 24 horas, mas é permitido uma pessoa da família ficar 24 horas. Então, quando a gente pergunta, por que não pode? De uma maneira geral, a gente vê isso no mundo, né, que em partes, né, existem países, América do Norte, eu acho que já é um pouco mais desenvolvida nisso, então é cultural. Né? Da própria instituição, muitas vezes. Né? Não é fácil você quebrar uma cultura. Mas eu entendo que os hospitais precisam ter pessoas que gostem de desafios e queiram mudar esse cenário. Mas pessoas que abracem essa causa e provoquem os demais profissionais. Então, por exemplo, quebrar esse paradigma e permitir que um familiar fique dentro da UTI. Mas se for vontade do familiar e se for vontade do paciente quando ele tem essa condição de decisão. Ninguém vai obrigar nada, não é isso. Né? Mas é permitir... Eu já vi experiência no exterior, Cláudia, que o paciente é permitido que o familiar permaneça numa ressuscitação cardiopulmonar. Isso não é da nossa cultura. Eu, particularmente, ficaria assustadíssima. Mas isso depende, sim, e tem situações em que isso foi até favorável da família que está lá dentro perceber que os profissionais fizeram tudo o que era possível e ainda assim somos mortais. E há situações que não consegue se ressuscitar. É difícil, mas é verdade. É experiência nos Estados Unidos, tem algumas publicações sobre isso até. Mas, enfim, eu estou chegando num extremo só para a gente poder entender que é uma cultura, né, na própria instituição. Por que uma criança não pode visitar a avó dentro da UTI? Se essa avó não está com uma doença infecto-contagiosa? Se existem protocolos de proteção dessa criança? Se essa senhora... está numa fase terminal e vai, de repente, não se sabe, mas ela pode morrer dali 3, 4 dias, ela tem um desejo enorme de ver o neto, né? Uma criança de 5, 6 anos, vamos dizer assim. Por que não pode? Tem que fazer esses porquês, tem que ter pessoas dentro dos hospitais que se preocupem com essas questões e que vão atrás. Nós temos profissionais no hospital, desde enfermeiro, fisioterapeuta, farmacêutico, que vivem provocando situações assim, eu acho ótimo. Eles vêm, é verdade, e vêm na sala e trazem ideias, né? Tem alunos, né? Porque nós temos uma faculdade, uma escola técnica de enfermagem. Já tem alunos, tá? Já tem alunos aqui falando. Ótimo, e nós temos, e eu particularmente, liderando a assistência, eu deixo porta aberta, eu escuto os alunos, eu escuto os estagiários, e às vezes tem pessoas que trazem ideias. Então, é importante modificar uma cultura. Se a gente conseguir fazer com que, deixar esse espaço aberto, né? A gente vai conseguir fazer muita coisa melhor para as pessoas que procuram a instituição. Lembrando que nós mesmos um dia vamos estar naquela situação, né? Então, é pensar na gente mesmo no fim da história. A gente está tratando da relação humana. Nós todos somos humanos. É uma condição que nós vamos ter que passar, muito provavelmente, em algum momento. Então, a gente está cuidando de todos, inclusive da gente. Essa é a ideia, né? Essa é a ideia. Agora, Fátima, quando a gente fala de experiência do paciente... É sempre da instituição ou dos profissionais da instituição com a relação com esse paciente, tudo que está em volta disso. Mas na hora que a gente pensa no paciente em si, né? Uhum. Quando a gente pensa, existe alguma coisa em relação a como ele se cuida, a relação do como ele se cuida em todo esse processo de tratamento e a própria experiência que ele vai ter com a instituição? Sim, sem dúvida. Inclusive, dentro desse modelo assistencial, é muito forte a questão do autocuidado. O que isso significa? Que todas as iniciativas assistenciais, desde o momento que o paciente, falando no caso aí de uma internação, ele tem que ser preparado, do momento que ele entra no hospital até o momento que ele vai embora para casa, ele tem que ser preparado nesse nosso conceito, né? Para ele conseguir dar continuidade no seu cuidado, porque quando ele estiver em casa... A grande maioria das vezes ele não vai ter um profissional da saúde para poder acompanhá-lo, né? Algumas vezes é para auto-administração de um medicamento subcutâneo, realização de um curativo, uso de alguns produtos e dispositivos que ele não estava acostumado antes. Então, nós temos no nosso conceito de que é importante educar o paciente para ele ter segurança na hora que ele vai deixar a instituição, né? Uhum. Também, de novo, levando sempre em consideração a vontade do paciente. Nós temos um conceito que é assim, eu não vou cuidar do outro como eu gostaria de ser cuidado, eu vou cuidar do outro como ele quer ser cuidado.
Então, ele quer aprender a mexer com a bolsa de colostomia, que ele vai ter que sair do hospital com ela? Eu já vi várias situações que o paciente fala, eu não vou nem olhar para isso, eu quero pagar alguém para fazer. Ou o meu marido vai fazer, o meu filho vai fazer, enfim, ele quer que alguém aprenda e ele não quer. A gente tem que respeitar isso, você não pode obrigar a pessoa. Talvez em algum outro momento ela vai se interessar e ela volta para aprender, né? Então a gente tem que esperar o momento certo para poder ensinar. Você imagina uma pessoa que vai sair da instituição, que chegou, ela era bem, trabalhava, tinha sua família e tal, sofreu um acidente e ficou tetraplégico, ficou paraplégico, e ela, na verdade, vai depender do cuidado de alguém. Aí a gente começa a pensar no conceito da família. É a família que quer aprender a cuidar dessa pessoa? Ela quer que seja... ter uma equipe na casa dela, tem condições para isso, né? Quer que essas pessoas sejam ensinadas por nós para cuidar dele quando estiver em casa? Então, a gente tem que lembrar que a gente educa o paciente quando ele está pronto para isso e o próprio familiar, muitas vezes, né? Então, são diversos tipos de situações. A gente tem muito, muito paciente idoso, né? Então, em muitas situações, o acompanhante é idoso também. E algumas vezes, vamos dizer que é um senhor que está lá internado, ele quer que a esposa dele, que ela seja orientada em como trocar um curativo. Então, tá bom, a gente vai fazer isso e vai orientar dentro daquela capacidade dela, na velocidade dela. Então, é levar isso em conta. Então, o educar para o autocuidado é algo que, no nosso caso, faz bastante sentido e faz parte do modelo. É a entrega do cuidado também, né? Muito legal. Fátima, a gente tem uma pergunta aqui, a Kátia Escabelo. Ela está perguntando assim, ó, a divulgação do trabalho do escritório de experiência do paciente, quando da internação do paciente, eu acho que é a divulgação do trabalho do escritório de experiência do paciente para o paciente, eu acho que é isso. Se não for isso, Kátia, me corrija aqui, por favor. Ela está perguntando se há divulgação, é isso? É, se o próprio paciente tem conhecimento, eu acho que do trabalho que o escritório de experiência do paciente faz. Eu entendi isso. Deixa eu até explicar. Nós não temos um escritório de experiência do paciente, né? Nós temos um gerente de experiência do cliente, sim, que cuida de diversas áreas da instituição. Então, é responsável pela área de ouvidoria, é responsável pela área de atendimento de frente, das recepções do hospital, higiene, rouparia, são diversas áreas, toda a parte de hotelaria, né? Não é um escritório exclusivo que só pensa na experiência, né? Existem vários trabalhos, de grupos de trabalho, com iniciativas que vão levar a projetos e desenvolvimento de questões, muitas vezes, que em muitas instituições estão relacionadas a um escritório, né? Não é o nosso caso. Agora, foi uma pergunta interessante por conta do seguinte, a gente não faz muita divulgação para o paciente em si, assim, existe um modelo, é muito teórico, para ele, às vezes, tanto faz saber que existe uma estrutura formal desenhada para o profissional trabalhar, nananã. Só que quando ele já está internado ou está no ambulatório de oncologia, está em alguma área de atendimento do hospital, existe um quadro que a gente chama de quadro de referência do cuidado, que faz parte do modelo, que inclusive tem o símbolo. Então, naquele momento, a gente vai educando o paciente do que representa esse tal do modelo essencial, mas numa linguagem que ele vai entender que benefício ele tem com aquilo. Ele não precisa saber das palavras daí, do relationship-based care, do primary nursing, do não sei o quê. Ele precisa entender que naquela tabela tem lá o nome do enfermeiro que cuida dele de manhã, o nome do fisioterapeuta e assim por diante. Então, tudo aquilo que a gente acredita que é importante o paciente ter contato está naquele quadro, né? Que é o quadro de referência do cuidado. Inclusive, tem uma parte que ele coloca qual é a maior vontade dele naquele dia, que podem ser coisas que não têm nada a ver com a saúde dele, né? Então, a gente vai divulgando, mas mais no sentido de fazer com que ele entenda que a preocupação maior da instituição é colocar ele no centro do cuidado, tá? Não existe, assim, uma propaganda, vamos dizer, do que é a estrutura, né, do modelo assistencial. Muito bom. E, Fátima, você comentou que é muito comum vários pacientes, logo depois que, né, quando saíram da internação e tal, eles voltarem para a instituição para agradecer, para, né, para dizer o quanto são gratos e tudo mais. Você tem histórias para contar para a gente? Isso, que não pode ser. Ontem com o Marconi do Hospital Sabará, ele foi contar que ele chegou a se emocionar e aí ele ficou com o olho cheio de lágrima e tal, porque é assim, né? Eu não posso contar muitas que eu choro também, né?
Mas tem muitas histórias assim, né? Não é pouco comum, inclusive em áreas que a gente atende paciente em fase final de vida, né, em cuidado paliativo, ou não, mesmo alguma doença crônica, que o desfecho acaba sendo a morte, né? Isso é uma condição humana, como todo mundo sabe, né? Mas tem muitas histórias que o próprio familiar volta para a instituição, vem agradecer a equipe, todo mundo da equipe acaba se emocionando, porque não espera que algum familiar volte para isso. A gente tem muito na nossa cabeça de que quando morre um familiar nosso dentro de um hospital, talvez a gente nunca mais queira olhar para aquele lugar, né? Isso também acontece. Mas tem pessoas que tiveram uma passagem ali que foi uma experiência tão rica e tão forte que tudo foi feito para aquele familiar, para que ele tivesse aquela passagem, né? Porque a grande maioria das vezes, numa situação de cuidado paliativo, o paciente e a família é preparado para aquilo. Não é uma novidade, o paciente em breve vai morrer, né? Então, a família tem uma experiência que ele tem a coragem, eu diria, de retornar e contar a sua história, dizer o quanto aquela relação foi importante e quanto ele fica em paz em saber de tudo aquilo que foi feito pelo seu familiar. E apesar disso, apesar do desfecho ter sido a morte, né? Nem sempre a morte é um desfecho triste e ruim que ninguém mais quer saber daquilo, né? Quando não é uma situação trágica, quando é algo, por exemplo, uma situação de cuidado paliativo, o melhor desfecho é quando a família fica tranquila, né? Até o final daquele processo, e muitos casos, não são poucos, eles retornam para agradecer à equipe, para perguntar um pouco da história daquela pessoa, porque a convivência é tão forte que eles acabam trocando experiências. Não é só o paciente e a família que conta suas histórias, né? O profissional também conta um pouco da sua história, da sua vida pessoal, e aí estabelece uma relação. E a pessoa pergunta: e aí, sua filha entrou na faculdade? Como é que foi? O seu marido trocou de emprego? Enfim, estabelece de fato um vínculo, né? Tem histórias muito bonitas, Cláudia, muito. Bacana, que bacana. E Fátima, quando a gente está falando dessa experiência do paciente na internação, o que para vocês é imprescindível, assim, para o paciente e para o familiar? Vocês conseguem dizer, olha, para o familiar é isso que a gente não abre mão, para o paciente é isso? Vocês têm muito claro essa, que é imprescindível para vocês essa experiência? Bom, eu vou dizer assim, meio de pronto, que para o paciente, no nosso entendimento, é a gente ter as competências específicas para descobrir como ele quer ser cuidado, né? Nem todo mundo quer ser cuidado da mesma forma. Tem pessoas que não gostam de muita conversa, que não gostam de muito toque, que não gostam de muitas explicações. Então, é importante você compreender como aquela pessoa quer receber o cuidado dela. Tem coisas que não tem como mudar. Se a pessoa tem que fazer uma ressonância magnética, ela vai entrar num tubo e assim por diante. Se tem que receber um medicamento na veia, né, vai ter o acesso, né, né. Mas num contexto geral, muitas das coisas que vão se passar ali, a gente tem que procurar entender o que que aquela pessoa quer. Agora, entrando na esfera do familiar, é algo bem interessante, Cláudia, porque a gente busca na nossa relação com a família entender quais são as necessidades daquele familiar. Ele não pode ser deixado de lado, né? Então, quando a gente pensa, bom, aquele paciente tem um familiar que dorme lá no quarto, né? Então, quando a gente entra num quarto, por exemplo, às 6 horas da manhã para dar um medicamento, eu já vi situações assim, o familiar que está lá dormindo, que muitas vezes passou horas da madrugada acordado, ajudando aquele paciente, vendo ele com dor, chamando a enfermagem, assim por diante, ele também tem uma necessidade, por exemplo, de dormir um pouco mais. Você não deve entrar, acender a luz, abrir cortina, tem que compreender isso. E alguns pacientes se sentem envergonhados, eu já vi relatos de pessoas falando isso. Eles sentem envergonhados quando a enfermagem entra, toda aquela equipe enorme, logo às 7 horas da manhã, e ele está lá dormindo. Ele fala: eu não sou preguiçoso, mas é que eu fiquei grande parte da madrugada acordado, né, olhando ali meu parente que estava precisando de cuidados e tal. Então, a gente tem que prestar muita atenção naquele familiar. Quais são as necessidades dele? Muitas vezes ele precisa sair um pouco do quarto, porque ele fica internado junto com o parente, muitas vezes, né? Um filho, pai, a mãe, marido, mulher e assim por diante. Então, a gente tem que proporcionar isso para ele. Às vezes tem que oferecer, inclusive, olha, você não quer ir lá no restaurante almoçar? Né, não almoçar aqui dentro, a gente fica aqui de olho nele, eu vou ficar aqui dentro, sei lá, daqui meia hora ele volta. Proporcionar coisas assim. Então, quando o paciente vai para o centro cirúrgico, por exemplo, é dado uma filipeta para o familiar com o telefone, ele pode ligar para aquela pessoa e perguntar, é uma enfermeira que atende: como que está indo a cirurgia? A pessoa fica ansiosa, você tem que prestar atenção que tem alguém ali
muito mais preocupado porque o próprio paciente está anestesiado, né? Ele está numa condição diferente, sem perceber muito o que está se passando, mas o familiar lá está extremamente preocupado. Então, a gente tem que ter esse nível de preocupação, né? Quais são as necessidades desse familiar? E procurar sanar essas necessidades, perguntar para ele mesmo, o que você precisa? O que eu posso fazer por você? Então, tem muita oportunidade aí, Cláudia, se a gente se colocar muitas vezes, imaginar que é a gente que está ali acompanhando o familiar, né? Então, é algo que os hospitais, eu entendo que tem que ter uma preocupação naquelas condições onde o hospital tem como deixar o familiar. Nem todo hospital tem, né? Quando a gente fala numa enfermaria, por exemplo, é muito mais difícil. Mas quando tem uma estrutura que o familiar fica, lembrar que ele tem necessidades, né? Necessidades próprias, né? E a gente tem que atender. É muito importante ter, muitas vezes, uma equipe de psicólogos para atender os familiares. Nós temos uma unidade na Unidade Paulista, que é chamada de Unidade de Cuidado Integrado Paciente e Família. Tem, inclusive, uma sala dedicada com horários exclusivos para o familiar do paciente que é acompanhante, para ele fazer horários de yoga, para fazer, tem aula de música, tem algumas experiências corporais, né? Nesse momento da pandemia, nós tivemos que parar, obviamente, né? Foi um pouquinho difícil, é uma pena. Mas fora da pandemia, e logo, logo a gente espera retornar, é uma unidade que se volta para as necessidades do acompanhante. Tem relatos muito, muito interessantes e ricos também nessa experiência. Ô, Fátima, sabe o que você está me lembrando? Quando eu fui visitar Cleveland, eles têm uma estrutura fantástica para o familiar lá. Mas é fantástica. Nós nos inspiramos neles. Eu preciso ser honesta com você. Nós fomos lá, nós visitamos a unidade de cuidado paliativo, principalmente. Eu fiquei impressionada. Tinha sala de ginástica no próprio andar. É sensacional o que eles têm lá de estrutura. É impressionante. Eu fiquei boba de ver. Tinha uma salinha com instrumentos musicais que vinham tocar para os familiares no próprio andar. Meditação. Tinha tudo. E uma coisa que eu achei super interessante lá é que eles têm uma sala específica em diferentes locais para diferentes tipos de religião. É verdade. É verdade. É muito interessante. Aliás, eu particularmente vejo que em termos de experiência do paciente, a Cleveland Clinic foi um dos hospitais mais destacados que eu já vi. Eu já conheci hospitais na Alemanha, na Inglaterra, várias regiões dos Estados Unidos, mas a Cleveland Clinic, para mim, é um exemplo, assim, imbatível, viu? A gente pode se espelhar naquilo que é possível. Eles têm muitos recursos, né? Financeiros, inclusive, que... Exatamente. Imbatível, é assim, muito difícil. Lá mas é praticamente uma cidade, né? Lá é praticamente uma cidade. Agora, mas você sabe que quando eu fui visitar, eles têm a estrutura nos Estados Unidos e tem, acho que no Oriente Médio, alguma unidade, né? Tem em Dubai, eu sei que eles têm. E eles estavam contando, e aí conecta muito com o que você falou da questão da cultura da instituição. Eles disseram nessa visita que eles tinham muita dificuldade de replicar o modelo dos Estados Unidos em termos de cultura e tudo mais. Lá nessa outra unidade, então, de Dubai, e também quando eles tinham que atender pacientes e tal, que vieram dessas regiões, que eles também tinham essa dificuldade por causa da cultura, por causa dessa questão cultural. Isso mesmo, eu também vivi isso lá numa visita que eu fiz, e algo que eu achei muito interessante é que eles aplicam, eu não sei na questão cultural lá em Dubai, mas nas unidades dos Estados Unidos, eles aplicam um questionário de competência empática em todo profissional que vai trabalhar na instituição, que não é só na unidade, na área assistencial. Então, o profissional que vai trabalhar na manutenção, na jardinagem, ele preenche um questionário que revela quais são as competências dele e estabelecer um vínculo de empatia com o outro. E eu, inclusive, vivi uma situação, me perdi dentro da Cleveland Clinic, e um rapaz estava numa escada fazendo uma manutenção, e eu falei, onde que é a saída? Mas lá é uma cidade. Ele desceu da escada, ele foi andando quadras comigo. E eu falei, não precisa, você só me indica. Ele não sabia de onde eu era, o que eu estava fazendo ali, nem nada. E ele falou, não, você é pessoa importante, eu vou te levar até lá e tal, tal. Eu fiquei impressionada e fui conversando com ele. Ele explicou dos treinamentos que ele tinha. Então, não era uma mentira. Não é algo que eles passam em eventos para mostrar que eles são ótimos. É verdade. Você vai nas lojinhas dentro da Cleveland Clinic, que vende livros e tal. As pessoas são diferentes, eles se tratam de um jeito diferente. Isso é muito da cultura daquele lugar. Eles valorizam muito essa questão da relação humana, né? Um excelente exemplo, viu, Cláudia? Eu acho que quem puder, tiver essas oportunidades de conhecer. É fantástico, é fantástico. Agora, Fátima, gente, eu fui no lançamento de um livro que a Fátima coordenou e escreveu junto com a equipe do AOC, que eu recomendo muito a leitura, que é esse livro aqui, ó,
o que eu aprendi cuidando de você. Esse livro aqui, a gente está muito acostumado a ver, a gente falar de experiência do paciente numa relação da instituição, dos profissionais, né, com o paciente em si, mas sempre pela perspectiva do paciente, do familiar. Só que esse livro aqui, ele é tocante na sua vida, né? Você lê, a Fátima vai contar um pouquinho sobre o conteúdo, mas ele traz uma perspectiva diferente. Ele traz uma perspectiva do profissional de saúde enquanto ele cuida do paciente. Então, ele inverteu o posicionamento do que a gente geralmente analisa, e é riquíssimo a gente entender o que o profissional de saúde vivencia em termos de experiência ao cuidar do outro. Fátima, conta para mim não, para todo mundo aqui, né? Como é que foi o processo? Porque foi um livro colaborativo, tá? A Fátima coordenou, mas foi um livro colaborativo, né, Fátima? Conta pra gente o processo de criação desse livro e a riqueza, porque isso aqui, ó, é rico demais. Cada história que tem aqui dentro, gente, que vocês não têm ideia. É verdade, Cláudia. Então, daquele começo da nossa conversa, que a gente falou dessa coisa de por que o hospital atrai as pessoas, por que ele é reconhecido na relação, na parte de humanização, enfim, né? Mesmo dentro do modelo assistencial, eu fui ficando instigada a entender, retratar, a deixar posto na história do hospital aquilo que se passa de fato nessa relação íntima que é dentro do quarto do paciente, que é a relação do paciente e do profissional de saúde. É uma relação íntima, né? Ela acontece entre quatro paredes. E muitas histórias se passam ali. Então, eu tive ideia, obviamente, foi uma ideia muito fácil de disseminar na equipe multiprofissional. Convidei as pessoas para participar desse time, né, multidisciplinar, com psicólogo, enfermeiro, técnico, toda a equipe assistencial. E nós fomos, então, convidar, na verdade, nós fizemos um convite pela intranet para todos os profissionais que trabalham na equipe assistencial do hospital, e as pessoas que se manifestaram, nós fomos pessoalmente fazer a gravação, né? Fizemos uma entrevista para a pessoa contar uma história ou duas histórias que fossem marcantes na sua relação com os pacientes dentro do Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Então, as pessoas contaram essa história, nós transcrevemos cada uma delas. Eu tinha ideia, exatamente, o título desse livro foi a primeira coisa que eu imaginei, era o que eu aprendi cuidando de você, então era isso que a gente aprendia. E a última pergunta que a gente fez para o profissional, quando ele contava toda aquela história, a gente falava, o que você aprendeu com essa relação, com essa história que esse paciente te contou e com essa história que você viveu com ele? E aí tem um grande aprendizado no final de cada relato, né? A ideia era justamente a gente poder passar, não para profissionais de saúde, a ideia era passar para a comunidade mesmo, para todos nós seres humanos que temos essa condição de ter que passar por situações de ser submetido ao cuidado, para passar para as pessoas o que isso transforma o profissional de saúde, quanto essa relação, eu praticamente acredito que nos torna muito melhor, um ser humano muito melhor, né? Mais humilde, mais compreensivo, faz com que a gente reflita sobre os nossos próprios problemas, né? Então, as histórias são histórias marcantes, algumas delas, inclusive, com iniciativas que fogem ao tradicional, mas que trouxeram um benefício muito grande para aquele profissional. Uma das histórias, vou ver se eu consigo contar, mas é meio difícil. Mas tem uma delas muito bonita, que tinha um garoto de 15 anos que precisou fazer um transplante hepático e a mãe foi doar parte do seu fígado. Então, é um transplante inter vivos, né? Imagina, a mãe era compatível e foi doar parte do fígado. Mas o rapaz, ele tinha uma doença muito grave, tinha uma chance muito grande de não dar certo. E essa mãe estava, assim, muito aflita nos primeiros dias do pós-operatório. Só que quando uma pessoa faz uma cirurgia, que é uma hepatectomia, retirada de parte do seu fígado, também é muito crítico para ela mesmo, existe um risco, né? Mas a mãe estava bem e tudo, e a enfermeira, essa enfermeira que faz o relato, ela chama Regina até, trabalha com a gente, ela tomou a iniciativa de colocar a mãe na cadeira de rodas e levar para ver o filho, que na verdade já estava em morte encefálica, né? Ele não tinha sido muito bem sucedido, ele estava sendo mantido com aparelhos e tudo mais, e ela foi se despedir do filho, né?
E quando ela voltou, essa mãe foi tranquilizando, ninguém precisou falar para a mãe em que situação estava esse filho e tudo mais, ela compreendeu quando viu, mas ela ficou em paz, porque antes disso ela estava agitada, ela estava num sofrimento muito grande, era uma época perto do Natal, assim, véspera de Natal, e por fim, né, ele acabou falecendo, e passado um tempo grande, a Regina fez um vínculo grande com essa enfermeira, a Regina fez um vínculo grande com a mãe, mas passado muito tempo, ela encontrou essa mãe na rua, e essa mãe estava com uma amiga e apresentou a Regina para ela e falou: agora é eu que vou chorar. Ai, meu Deus do céu, estou até com medo, o que, que é? E ela fez um reconhecimento muito grande para a Regina na frente dessa amiga. Ai, meu Deus. Gente, mercado de saúde é desse jeito. Isso é o lado humano, né? Esse é o lado humano na prática, assim. Isso é humanização, né? Então, essa enfermeira, por exemplo, ela teve um aprendizado não só de valorização da relação dela com a própria família, os próprios filhos e tudo mais, você se põe no lugar de uma mãe, né, para imaginar isso, mas o quanto ela sentiu importante ter tido a coragem de fazer o que ela fez, né, de ter perguntado para a mãe o que ela queria, e essa mãe falou que queria ver o filho, e ela levou ela até a UTI, né? Ela, de alguma forma, fez algo que foi meio inusitado, mas ela ficou encorajada, porque quando ela precisa, sempre dentro de tudo que é protocolo de segurança, mas ficou encorajada para ir ao encontro daquilo que é necessário, que é desejo do paciente, para poder aliviar ele de algumas dores. E nem sempre são coisas muito fáceis de fazer, né? Mas isso a encorajou, isso mudou ela em relação à conduta de uma série de coisas, né? Até em termos de compreensão daquilo que se passa dentro de uma instituição, a gente muitas vezes estabelece regras sem lembrar o quanto aquilo está prejudicando a parte emocional dos pacientes, né? A gente tem que pensar muito antes de estabelecer regras, protocolos, rotinas, porque algumas vezes a gente engessa mesmo e esquece que tem emoção ali por trás. E eu achei interessante que o índice, gente, ele não é tipo um índice focado muito em temas, né? O índice, ele começa assim, ó: ao cuidar de você, eu pude perceber que é possível morrer com dignidade, aí tem. Aí o outro capítulo: cuidar de você e de sua família fez com que eu entendesse que posso ir além das atividades. Cuidar de você e da sua família me tornou uma pessoa com maior capacidade de estabelecer relação interpessoal. Então, não é um livro tradicional que conta os bastidores, vamos, de um hospital. Não, é uma perspectiva humana de quem cuida do outro. E os aprendizados que tem nesse cuidar, né? Exatamente. É muito, muito lindo. Cláudia, quando nós tivemos a iniciativa de escrever o livro, eu lembro que nós vamos fazer, colher os relatos. Eu peguei todos os relatos, são 50 e poucos. Eu fui ler todos eles, porque eu não imaginava o que, que eu ia fazer, o que nós íamos fazer em relação aos capítulos. Então, eu li esses relatos várias vezes. Eu parava, eu tinha que começar, parava, começava a chorar, parava, ia fazer outra coisa, voltava, lia de novo, lia, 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 até conseguir ter essa ideia de separar por tipos de aprendizado que os profissionais têm quando cuidam de alguém. E aí deu para categorizar nesse nível de aprendizado. O livro é riquíssimo, eu reforço, não é uma propaganda gratuita, nós não ganhamos nada com o livro, Porra viu? Alguma. Eu estou falando isso no sentido de poder divulgar a importância, o valor que tem essa relação dentro das instituições de saúde. Eu até acredito que um jovem que ainda não decidiu uma profissão, ao ler esse livro, pode ser que ele desperte para ser um profissional da saúde. É Legal, né? verdade. É a satisfação que a profissão na saúde traz. Sou suspeita para falar, né? Principalmente sendo enfermeira. É uma satisfação enorme. Tem coisas que não há dinheiro que pague, né? Não há mesmo, né? Você sai de plantões esbudegado, mas muitas vezes você sai felicíssimo com aquilo que você foi capaz de fazer por um ser humano, né? Isso é maravilhoso. E esse livro está à venda também? Está vindo em algum lugar? Ou eles conseguem pela. É a mesma editora do outro, né? É a Mesma mesma editora, editora. é. A gente descobre em algumas livrarias, mas no site da editora sempre acaba sendo o jeito mais fácil, né, de conseguir. E você sabe, Cláudia, que a gente faz com que os dois livros, eles são parte do ensino na nossa faculdade de enfermagem na escola técnica. Ele é parte da grade curricular. Então, nós temos aulas,
nós damos aulas, os profissionais do próprio hospital dá aula para ensinar o que é esse modelo, porque a gente quer formar pessoas baseadas nesses conceitos, né? Então, tem livro na biblioteca e tudo mais, né? Você sabe que na segunda-feira a gente recebeu o Daniel da Onconclínicas aqui, e uma das perguntas que eu fiz para ele foi justamente essa, se os profissionais que estavam sendo formados para a área da saúde, eles estão sendo formados também por esse lado mais humano, esse lado mais de relacionamento, de empatia. Então, lá na faculdade do AOC, sim. Sim, é uma. Aliás, eu sou diretora da faculdade e dou aula, inclusive, além de ser diretora e dou aula na escola técnica. Tem alunos aqui, tá? E tem muitos profissionais. Nossos profissionais é que acompanham os estágios dentro do próprio Oswaldo Cruz. Mas a gente imprime o modelo assistencial na formação dessas pessoas. Obviamente que a gente não está formando gente só para o Hospital Lemão Oswaldo Cruz, a gente está formando para o mercado também. Mas nós entendemos que é um conceito fundamental para a formação desses profissionais. Então, a gente concebe isso na grade curricular dos alunos, né? Que legal. Fátima, me conta uma coisa. Como é que você está enxergando o tema de experiência do paciente aí para o futuro? Você vê pois é. Crescimento disso ou não? E quais abordagens? Não sei, o que você está pensando aí? Pois é, o que eu penso muito é assim, que a gente, até a pandemia, acho que nos ajudou muito a dar velocidade a muita coisa, né? As questões digitais e muitos acessos, a telereabilitação, as teleconsultas, enfim, todo o recurso de educação do paciente no pós-alta, tem muita coisa que felizmente está saindo, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, eles têm muito, muito desenvolvido aí a facilidade e o acesso que o paciente ou o cliente pode ter na experiência na saúde, né? Agora, eu de fato, né, eu invisto meu conhecimento, meu tempo muito nisso, tem uma coisa que vai ser difícil de a gente mudar, que na relação do cuidar sempre vai precisar de um ser humano, né? No momento que a pessoa passa por um período numa internação, por exemplo. Eu particularmente acredito que a gente tem que achar, tem que ter criatividade para fazer com que as pessoas se sensibilizem na importância que tem a relação humana no cuidar. Né? Parece que é óbvio, mas, gente, não é óbvio, né? É difícil você ensinar alguém a ser empático numa relação do cuidar. A gente tem que promover no outro, na verdade, algumas experiências que toquem ele, que façam com que ele sinta na pele a importância dessas relações. Né? Esse último livro, por exemplo, tem essa proposta. Você vai sensibilizando a pessoa com as histórias para ela ver quão importante é ela desenvolver competências próprias para poder ter uma relação, de fato, empática com quem ela está ali cuidando, né? Seja com o familiar ou o próprio paciente. Eu particularmente entendo que a gente tem que investir em métodos, em qualquer coisa de inovação para sensibilizar os profissionais a desenvolverem essa competência, né? Não é algo muito natural. Eu não saio lá de uma faculdade com meus 22, 23 anos, independente da idade, mas pronto. Eu vou me desenvolvendo ao longo do tempo, né? Eu vou aprendendo nessa relação. Quando eu acabo de me formar, seja lá qual for na área da saúde, eu tenho muita teoria na cabeça, né? Agora, atravessar essa ponte de como fazer isso acontecer e ainda por cima estabelecendo uma relação empática é algo desafiador. Eu tenho que sensibilizar a pessoa para que ela consiga desenvolver isso e aprender isso na cultura daquela organização. Né? Isso, você trouxe muito ponto da organização, da instituição, ajudar esse profissional que precisa se desenvolver. Mas que conselho que você dá para o próprio profissional para que ele possa se buscar esse desenvolvimento também, e não só a instituição ajudar, né? Olha, eu particularmente penso, acredito muito na própria sensibilização e na vivência. Se o profissional se permitir estabelecer uma relação e um vínculo mais profundo com o paciente, ele vai conseguir perceber o benefício que isso traz para ele. A satisfação que a gente tem quando a gente percebe que você conseguiu, de fato, entrar na vida e no cuidado de alguém com as suas próprias particularidades, aquela sua história, aquilo traz uma satisfação profissional muito grande e isso faz com que você se mantenha na profissão. Eu, particularmente, acredito, principalmente na área de enfermagem, que não é uma área muito fácil, é muito trabalho, é muita dedicação, você deixa de fazer muita coisa na vida porque você tem plantões fortes, né, e tudo mais,
O que mantém muitas vezes o profissional é aquela capacidade e a confiança que ele tem do quanto ele faz o bem para alguém. Fazer o bem não significa só dar um remédio, administrar um quimioterápico, funcionar um catéter e assim por diante. É aquilo que ele consegue estabelecer e se beneficiar também daquela relação. Isso vai mantendo aquela chama acesa. Enquanto eu me sinto mantido num propósito, né, de fazer algo por alguém, estabelecer uma relação positiva, eu vou me sustentar naquela profissão, né? Na área da saúde, grande parte, porque o basicão é ter conhecimento científico, isso não tem como sair fora, né? Eu tenho que estar atualizado, tenho que ter conhecimento científico, habilidades e tal, mas uma grande parte é a relação humana, né? Eu tenho que gostar muito disso e tenho que me preparar para isso, né? Eu acredito até que grande parte das pessoas que procuram uma carreira na área da saúde já tem uma predisposição para se relacionar. Quem não gosta muito de se relacionar com outro... Não aguenta, né? Talvez não aguente, né? Não fica muito tempo. E tudo bem também, ninguém é, né? Você tem que escolher aquilo que você gosta. Então, trabalhar na área da saúde, você precisa gostar bastante, né? Senão, é melhor fazer outra coisa. Trabalhar com turismo, coisas mais felizes, assim, mais alegres, né? E tudo bem também, né? E a gente estava falando também nas outras lives, né? Que uma coisa é a gente pensar em experiência do paciente, experiência do cliente, quando ele vai para Disney, né? Que ele quer ir para Disney, ele quer ir para uma loja, ele quer viver. Agora, se a gente fala de experiência do paciente, o paciente ele não quer ir para o hospital, ele precisa, mas talvez, mas ele não. Se você perguntar, você quer ir? Talvez ele não queira ir, né? Você sabe que até nesse livro tem umas histórias. E um dos capítulos, ele trata desse tema, que tem pacientes que se revoltam e chegam a ser, às vezes, até agressivos com o profissional. No caso da enfermagem, eu estou falando mais especificamente. Às vezes, distrata e tal, mas ele está numa briga, num conflito interno com ele mesmo, né? E tem profissionais que falam, eu faço questão, eu quero cuidar desse paciente. E ele vai transformando aquela relação, né? No livro a gente retrata algumas histórias. E ele conquista aquele paciente. O paciente acaba dando abertura para ele, conta motivos pelo qual ele não queria mais falar com as pessoas, que ele não queria olhar mais para ninguém, para a janela e assim por diante. Aí a satisfação que esse profissional fica de falar, puxa, eu conquistei, ele estava até brigando comigo, ele não queria nem que eu entrasse no quarto e agora ele conta a história da vida dele para mim. Isso dá uma satisfação muito grande, né? Uma satisfação, não é só profissional, é satisfação de vida mesmo, né? É de vida. Muito bom. Gente, estamos chegando ao fim. Fátima, queria muito te agradecer. Foi muito, muito rico esse bate-papo. Experiência que você tem e tudo que você traz. E a leveza que você consegue explicar um modelo operacional, um modelo assistencial desse aqui, que você consegue estruturar um livro desse aqui. Muito obrigada. Eu vou deixar aqui na descrição o acesso para as pessoas poderem adquirir esses dois livros aqui, que são fantásticos. Muito obrigada mesmo. Ótimo ter tido contato com você de novo e ainda mais enriquecendo a nossa semana aqui de experiência do paciente. Muito obrigada, Cláudia. E é um prazer enorme, é uma pena a gente, nesse momento, né, não poder encontrar as pessoas, trocar um pouco de experiência, conversar com quem está ouvindo aí, né, a nossa conversa aqui, né? Mas é uma satisfação muito grande. Eu estou sempre à sua disposição, Cláudia, a hora que você quiser. Obrigada. Pessoal, muito obrigada. Amanhã a gente tem mais uma edição do CX Now focada em experiência do paciente. Amanhã a gente vai falar de experiência do paciente em maternidade. Então, não perde amanhã, 8h30, aqui de novo com a gente. E eu vou deixar aqui no box de descrição o link para vocês tomarem conhecimento mais dos livros da Fátima. Fátima, muito obrigada. Pessoal, muito obrigada. Bom descanso. Tchau, até amanhã. Tchau, Cláudia. Até mais. Obrigada.